Oi meninas, tudo bem com vocês? Então, hoje eu tô aqui com mais uma princesa pro nosso canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Daniele Magalhães e eu faço esses bebezinhos quase reais, os bebês reborn. Então, gente, eu tô com uma princesa aqui muito linda do kit April. Essa princesinha é um lançamento da Arte Reborn. E ela é a coisa mais linda que vocês vão ver hoje. Olha esse sorriso, gente, que delícia. Olha isso. Não é um sonho? Então, gente, eu vou mostrar pra vocês alguns detalhezinhos dessa princesa. E no final do vídeo eu vou mostrar como ela vai pra casa da mamãe. Vamos lá comigo? Então, gente, eu deixei ela assim com essa fantasia de Minnie, só pra mim conseguir aqui mostrar os detalhes pra você do corpinho dela, dos membros, cada detalhe da pintura que eu fiz nela. Então, gente, aqui o rostinho dela é a coisa mais lindinha. Olha, ela tem assim um semblante de que tá sonhando e sorrindo. Olha isso, gente, as covinhas que ela tem na bochechinha. Aqui na orelhinha dela eu fiz um vermelhãozinho. Ela é uma bebezinha, assim, bem vermelhinha, né? Igual a mamãe pediu. Aqui tem as manchinhas de frio na testinha dela. Aqui tem as veinhas no rostinho. Ó, a mãozinha dela, o bracinho. Tem bastante manchinhas de frio. Aqui. Olha essa mãozinha, gente. Que delícia. Aqui tem o efeito de unhas crescidas na mãozinha, tem as veias, meia lua. É riquíssimo em detalhes, gente. As perninhas dela é bem gordinha, apesar dela ser uma bem recém-nascida, né? Mas ela é bem gordinha. Ó, aqui tá bem vermelhinho o pezinho. Aí aqui tem os detalhes, né, da unha, a meia lua. Os vermelhãozinho, a coxinha dela, tem bastante manchinhas de frio. E é isso aí, gente. O cabelinho dela foi enraizado fio a fio, mas isso eu vou mostrar no final do vídeo, quando ela tiver com a roupinha que ela vai pra casa. Então, meninas, é desse jeito que ela vai pra casa da mamãe. Ela vai com esse macacãozinho lilás. Tem uma joaninha aqui na barriguinha sorrindo, que é muito fofinho. E olha isso, gente. Eu penteei o cabelinho dela. O cabelinho dela é um mohair Zuberland, levemente ondulado. Aqui tem as manchinhas vermelhinhas na cabecinha, que geralmente os bebês têm, onde eles encostam, né? Ó. Aqui do lado, eu fiz uns cachinhos, assim, pra dar um charminho nela, ó, com esse cabelinho, que ele é levemente ondulado, então dá pra brincar bastante com esse tipo de cabelinho. Então é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, gostado dessa bebezinha linda que é lançamento. E não se esqueçam de se inscrever no meu canal, eu vou deixar aqui nas informações, na descrição, todos os meus contatos, meu WhatsApp. Quem quiser uma bebezinha linda como essa, é só entrar em contato comigo, tá certo, gente? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau!